porque que aquela neve lá não derrete, ó. Ave Maria, olha aquela lá, tá branquinha. Tem uma outra lá do lado de lá também, onde a gente tá indo agora. Não sei se a gente vai conseguir chegar lá. Ontem a gente tava lá embaixo, ó. Lá embaixo. Já que a gente tá aqui em cima, ó, que da hora. Você tá louco. Pra ser sincero, mas valeu a pena. Só tá frio pra caralho, bicho. Você é louco. A vista é bonita, vale a pena. E a água geladíssima, díssima, íssima, íssima, íssima. Yeah. And now my new friend, checker friend. With Checa. Say hello to Brazil. Hello. You didn't see my eyes. No, you must remove your sunglasses. Isso aí, agora vamos continuar a nossa caminhada. Yeah. Beautiful. Yeah. Hello. Yeah, that's a good idea. Good idea. Yeah. Oh shit, why? Isso aí, pessoal. 2 minutos já deve ter passado já. Tchau, tchau. Bye, bye.